Você sabe por que o Fandangos tem esse formato de conchinha? Não é só para ficar bonito, tem uma engenharia toda atrás disso aqui. Esse formato funciona como se fosse uma colher, para que ele possa capturar todo o tempero e fazer uma explosão de sabor na sua boca. Além disso, esse formato dá aquela crocância que nenhum outro salgadinho tem, a combinação perfeita entre o ar e a massa. Qual o formato que você acha que o Fandangos deveria ter? Comente e se inscreve aqui para a gente chegar a 3 milhões de views nesse vídeo.